Olha quem voltou, olha quem voltou, eu aqui. Faz muito tempo que ele não se fala, né, produção? Sim, bastante tempo. Nem sei quantos dias. Bom, olá meninas e meninos, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Ana Luísa e esse é o meu canal. No vídeo de hoje, a gente vai fazer squishy, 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 squishy. Ah, eu até falei errado. Bom, gente, pra quem não sabe o que é squish, que tá na moda, né? Agora o squish, essas coisas. Bom, squish é esse daqui, ó. É um brinquedo que você aperta, ó. E ele volta pro lugar. Só que você tem que dar uma ajudinha pra ele. Você deve estar assim, tá, então você vai mostrar os seus squishes que sua mãe comprou. É sua mãe aí que tá passando, chama ela, porque eu vou falar assim. É um negócio simples. Você vai fazer um squish caseiro. É só você pegar alguns materiais, papel, nananana, que eu vou mostrar pra vocês. Então, gasta não. Economiza o dinheirinho da mamãe. Então, né? Então, aqui, ó, tenho esse squish e essas coisas. Materiais. Você vai precisar de lápis. Apontado, porque você já não vai estar. Borracha, caso você erre. Tesoura sem ponta. Régua, se você não tiver a linha, não conseguir fazer a linha certa. E, gente, se você... o que é isso, produção? Contact. Sabe quando a sua mãe quando é começo de ano, aí ela tem que passar o contact pra se sujar, rabiscar, é só passar um lencinho, aí fica tudo bem? Se tem na sua casa, usa ele, que é ótimo. Mas quem não tiver contact, então, qual é? Contact. Aí você pode usar fita crepe. A fita crepe que eu... pega aqui, produção, obrigada. Que é esse daqui, ó. Que eu usei pra fazer todos os meus squishes. E também pra fazer um enchimento do seu squish, né? Pra ficar fofinho. Você vai usar pra precisar de sacola. Derrubei. Gente, até baguncei meu cabelo. Você vai precisar de sacolinhas plásticas. Acho que 2 ou 3 tá bom pro tamanho do seu squish. Ai, gente, você pode desenhar o que você quiser. Mas, ó, pra desenhar borboleta, qualquer coisa. E aqui, ó. Aqui canetinha. Essa canetinha bem bonitinha. Você vai poder usar canetinha. E eu encomendo usar giz de cera, tá, gente? Giz de cera. Eu tô usando aqui giz de cera. Tchau, coisinha. Vocês vão entender porque tem uma coisinha aqui. Ai, meu Deus. Saiu? Pronto. Aí você vai usar giz de cera. Por quê? Eu vou usar giz de cera porque olha como fica mais vivo, mais bonito. Gente, você vai precisar de uma folha. E também peça autorização dos seus pais, se você pode pegar uma folha. Isso daqui é uma folha, só que calma, gente. Isso daqui, né, a minha mãe, ela imprimiu errado, essas coisas. Sei lá o que aconteceu. Só sei que não é de empresa, não é de trabalho. Então, tomem cuidado, folha que você pega, pra não pegar algo que é muito importante para os seus pais. Então, ó, gente, eu peguei essa folha. Minha mãe deixou, né, mãe? Ela deixou eu pegar. Então, gente, você pode pegar uma folha. Mas, Ana, ela tá riscada, não vai ficar bonito. A gente vai... Já vocês vão entender.
vocês vão precisar de folha. E assim vai por aí. Ai, gente, eu fiz um microfone, eu fiz muito pequeno, gente. Não sei se tá aqui, tá aqui. Olha como ficou feio. Ficou até bonito, mas olha, ficou rasgado. Então tomem cuidado, fazem grande. Não, faz coisa que dê pra encher, tá bom? É legal, bem divertido, tá? Então, bora lá! Então tá. Primeiro a gente vai dobrar a folha. Não creio, consegui fazer certinho. Oh, essa produção, por fazer edição, coloca aqui um brilho. Oh! Não sei se vai dar, né? Mas se der, coloca o brilho. Bom, então. Eu disse para eles se inscreverem, fazer esse like. Eu não disse. Então, gente, deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho, mande para todos os seus amiguinhos e amiguinhas do colégio. Se você mora em prédio do seu vizinho, se quiser pode até gritar na sua varanda. Não, gente, não faça isso. Não dá certo, não façam isso. Bom, o que eu desenho? Vou desenhar uma Nutella. Posso desenhar uma Nutella? Então, cadê a régua? Eu mostrei a régua? Mostrei. Não mostrei. Aqui, a régua. Ai, gente, tô com vontade de espirrar. Ai, calma, gente. Ai. Pronto, passou. Ai, gente, essa parte de baixo aqui, ó, tem que ficar pra baixo. Quer dizer, pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo. Pra baixo. Coisinha, saia daí, coisinha. O vídeo vocês vão entender, né, a produção. Bom, então eu vou desenhar Nutella. Vou fazer, acho que assim, ó. Acho que até 8, será que dá bom, professora? Ai, meu Deus. Quem aí já entrou de férias? Eu já entrei de férias. Já tô aqui tranquila. Já passou de ano. Já passei de ano. E quem passou de ano? Dê o like, deixa o like, ó. O like é coisa. Bom, gente, eu vou desenhando aqui e eu volto com vocês. Bom, gente, eu tô aqui. Agora eu vou fazer a escrita, ó. Olha como tá ficando. Não sei se dá pra ver, mas agora eu tô escrevendo aqui. Assim. Bom, eu vou terminar essas coisas e eu volto com vocês. Ó, gente, nem vi que vocês estão aí. Só dando uns retoques aqui. Aqui. Prontinho, terminei. Olha como ficou a minha Nutelinha. Olha, essa é uma Nutella. Bom, gente, agora vamos recortar. Eu vou por aqui e ele vai estar recortado. Em 3, em 2, em 1 e... Pronto, olha a mágica. Já está recortado. Moça, Nutelinha que fofinha. Agora, gente, a gente vai abrir, ó. Olha como tá dentro. Bom, vamos lá. Deixa aberto. Agora minha mãe vai pegar. Ops, revelei a produção. Mas tudo bem, vocês já conhecem. Quem não viu a minha mãe ainda no canal, vai lá ver. A produção tá falando que não, mas sim. Enquanto a produção vai recordando, gente, calma, eu que vou fazer, tá? Eu que vou fazer. Mas a minha mãe, ela só tá recortando.
Ela pediu pra eu segurar É aqui. contact, só o contact. Ai, como você consegue falar essa palavra? Gente, falam 5 vezes contact. Tentem falar 5 vezes a palavra contact. Será que a minha mãe consegue O quê? falar 5 vezes a palavra contact? Contact, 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 contact. Ela fala mais do que 5. Pronto? Pronto. Tá, então mostra. Cortou. Ó, cortou assim, ó. Assim, ó. Agora a gente vai tirar, né? É, mas não Daqui. tira tudo, senão vai ficar ruim. Deixa eu tirar só a pontinha. Tirei a pontinha. Gente, não não é possível. Os outros ela fez com a fita. Com os outros eu fiz com fita, né? Aí a gente vai colocar assim. Ai, será que assim tá bom? Tá. Agora vai puxando pra baixo, né? Isso, vai passar Vai. na mão. A minha mãe, ela vai passando a mão. Será que dá pra ver pro pessoal? Não dá pra ver. Minha mão dá. A mão dá. Abaixa um pouquinho aí. Isso. Olha, gente, ó. Minha mãe, ela vai passando a mão e eu vou puxando. Por isso que é legal fazer com seus pais. Pronto, ficou assim. Quer que eu mostre em visão aérea? Olha, gente, minha mãe já tá tirando aqui, ó. Olha só como vai ficar. Vai ficar assim se você usar o contact, tá? Se vocês deixarem muito like, eu posso ensinar fazendo com fita. Na verdade é fácil. É só você deitar a fita grande e for passando assim. Depois você faz outro, rapidinho, só pra ver passando a fita. É, só pra ver, passando pra vocês verem a fita. Aí, gente, vocês vão fazendo... Não esquece, tem que deixar um lugar aberto. Sim, mas vocês vão fazer assim, ó. Ó, daqui a tesoura. Pra não precisa pegar ficar... quadrado, filho. Fazer assim, cortando. Não, porque ele é quadrado esse. Sim, mas é melhor fazer aqui no comecinho. Gente, aqui no começo é melhor você fazer, né? Eu não acho porque contact, quando colar um no outro, você vai conseguir. Mas deixa eu ver. Não precisa. Não dá. Você não vai dobrar? Ah, sim, eu vou dobrar. Eu vou dobrar. Aí um vai colar no outro e não vai precisar dobrar. Ah, isso. Por isso que é melhor, gente, contact, tá? Porque é muito mais fácil. É sério. Eu faço com fita, quer dizer, eu fazia com fita, agora eu vou fazer com contact. Ó, tá aprendendo a falar contact. Bom, essa folha, gente, pra tirar o estresse é só rasgar, né? Já! Bom, agora, gente, vocês deixem, coloquem a tesoura, alguma coisa assim, ó, pra fazer assim só um relevinho, tá? Que é onde vai colocar o enchimento. Onde vai colocar o enchimento. Mostra como. Ai, peraí, tá? caiu um saquinho. Peraí. Ai, cadê esse saquinho? Foi assim, que eu peguei. Um saquinho. Bom, agora a gente vai colocando dentro, né? Tem que picar o saquinho que a gente falou. Coisinha! Sai, coisinha! Pronto, a gente vai fazendo assim. Agora a gente vai colocar. Dobra essa parte do contato que não vai colar. Não, pra Fora. fora. Depois a gente descola. Depois a gente descola, tá, gente? Assim, ó. Olha como a minha mãe fez, assim, ó. Aí coloca algum palito, alguma coisa, ó. Olha como fica. E olha como fica dentro. Aí você vai colocando no saquinho, tá? Tem um lápis, alguma coisa pra ajudar na porra. Aí você pega um lápis, alguma coisa pra ajudar a empurrar, tá?
Eu vou usar o lápis. Deixa eu encher, né? Já volta, senão fica o vídeo muito... É muito longo, tá? Aí você vai fazendo assim, ó. Coloca e vai colocando lá no fundo, tá? Então, a gente já volta. Bom, gente, a gente tá colocando aqui. Mas, ó, eu acho que vai dar pra colocar 2 saquinhos dentro. Olha só, gente. Quantos sacos já tem aqui. E quando a gente coloca assim, aperta assim, cabe muito mais, né, mãe? É, vai ficando mais legal. Senão fica mole, murcho. É, bem murcho. Eu tenho um squishy que ficou super bonito e super legal. Só que foi esse de melancia, ó. Ficou super bonito, super vivo. E aí, ó, murcho, não tem nada. Gente, quando você for fazer de fita, não coloca muito, porque senão fica muito duro mesmo. E não seja... será que eu falo? Não seja igual a minha mãe, que naquela hora ela não usou a cabeça. Porque ela colocou por baixo, não por cima. Por isso que ela teve que colocar 2 quilos de fita. Melhor não entrar em detalhes, senão ela vai ficar brava. E no final do vídeo, Ana Luísa, por que você falou? Ai, ai. Bom, vamos terminar e voltamos com vocês. Gente, coube 2 saquinhos. Você pode ver que a mesa aqui tá limpa. Coube tudo nesse squish, gente. Nesse squish. A gente já apertou para fazer o teste se tá ótimo. Tá bom. Agora, gente, essa dobrinha que a gente fez, a gente vai levantar, né? Levanta aqui, mãe. Eu não tô conseguindo. Porque tá bem grudado e tem que tomar muito cuidado. Pronto, aí agora minha mãe vai apertar. Eu posso colocar? Aqui, gente, ó. Aí você dobra assim, ó. Bem assim, bem bonitinho. Agora você vai falar assim, ai, Ana, vai ficar essas bordas aqui? Não. Agora, no estralo, vai ficar tudo limpo. Ou eu bato na mesa, qual dos dois? Acho que eu vou bater na mesa. Em 3, em 2, em 1. Prontinho, gente. A magia me contou que ela não podia cortar muito, senão o saquinho ia abrir aqui do lado. Por isso que a magia não deu. Mas, gente, ficou super legal. Ó. Ficou super fofinho. Ai, gente, eu tô fazendo rápido porque eu tô fazendo um vídeo pra vocês. Mas vocês podem fazer quanto lento você quiser. Se você quiser fazer o dia inteiro só um squish, você pode fazer. Bom, mas seja paciente. Eu tenho uma prima, né? Que ela... Eu fiz um dia um squish com ela. Meu Deus do céu, quase que não dá certo. Essa menina, ela falou assim, faz assim. Eu vou revelar o nome. Em 3, em 2, em 1 e... Letícia! Gente, se vocês já viram aqui no canal, já ouviram ela, vai lá nos outros vídeos que eu já falei dela aqui no meu canal. E se vocês quiserem muito mesmo, no próximo ano eu acho que eu posso mostrar ela. Ou nesse ano. Não sabemos se eu posso mostrar ela neste ano ou no próximo ano. Só sei que um beijo pra minha prima, um beijo pra todos vocês, bem no coraçãozinho de vocês. Então, a Ana já vai, o mundo da Ana já vai. Calma, não é o canal, tá? É esse vídeo que vai acabar por aqui. Então, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva aqui embaixo, compartilhe com seus amigos. Então, um beijo, até o próximo vídeo. Tchau! E aqui, todos os meus squish, ó.
E tchau, pessoal!